carro elétrico desenvolvido por estudantes da UFMG, foi o vencedor de um campeonato mundial de eficiência energética. O veículo atingiu a marca de 367 quilômetros de autonomia. Por isso que é bom que eu falo, vamos investir em pesquisa, pessoal. Balança aí. Ele é elétrico, pesa 30 quilos e alcançou a marca de mais de 300 quilômetros de autonomia. O veículo criado por alunos da UFMG bateu o recorde da categoria e conquistou o tricampeonato em uma competição nacional de eficiência energética. Foram 10 meses de trabalho entre o projeto e a construção do veículo. E essa daqui é parte da equipe vencedora. Eu queria que a gente começasse falando do formato dele, né? Eu vi que ele tem um formato de gota. É de propósito? Sim, é de propósito, porque na engenharia, a gota d'água é o formato mais aerodinâmico que existe. Então a gente tomou isso como conceito para poder desenvolver a parte aerodinâmica do nosso protótipo. O processo de montagem começou desde o papel em si, onde a gente projeta, analisa ele por software de computador. E daí a gente simula, vê se bate martelo, valida ele. E daí a gente vai para a etapa de fabricação, onde a gente faz tudo aqui na oficina. Foi uma experiência incrível, sem dúvida nenhuma, e poder trazer o tricampeonato aqui para a UFMG foi magnífico. O carro usado pela equipe foi o protótipo DT2, com estrutura feita exclusivamente de fibra de carbono. A gente projeta ele para ser o mais leve possível. Então a gente utiliza materiais muito utilizados na alta engenharia, como por exemplo a fibra de carbono, que oferece uma ótima resistência e também uma redução de massa no protótipo. E também o nosso chassi, ele é feito de alumínio. Além da eficiência no desenvolvimento do veículo, um outro detalhe na equipe chamou a atenção. Eu reparei que todo mundo aqui tem cabelo azul, né? Me conta, tem que ter cabelo azul para participar dessa equipe? Então, a equipe é azul e... alguns dias antes da competição, alguém deu uma excelente ideia. E se a gente pintar o cabelo? Na hora a gente pensou, nossa, que ideia boa. Mas quando tava todo mundo com a tinta na cabeça, a gente parou e pensou, alguém tinha que ter falado pra gente, não era uma boa ideia. Chegou todo mundo com cabelo azul na competição, destacou muito a equipe. No final, quando a gente consagrou o campeão, o pessoal ainda teve a ideia de se pintar todo de azul. A galera foi pro banheiro, tacou a tinta guache em si mesmo e ficou assim, ficou muito legal. Foi uma festa muito boa. A competição tem várias categorias. O carro da UFMG venceu com a bateria elétrica. Um carro que faz 367 km por kWh, com 1 kWh custando mais ou menos hoje R$1,15, o carro que a gente fez com R$1,15 poderia andar 367 km. Poderia parar em Juiz de Fora. Poderia sair daqui de BH, parar em Juiz de Fora, comer um pão de queijo e voltar depois com mais R$1. A vitória na competição foi muito comemorada. Ela rendeu para a equipe da UFMG a quantia de US$1.500, cerca de R$7.600. O valor será investido na continuidade do projeto. Os alunos querem transformar a aplicação do aprendizado obtido ao longo do curso em algo que faça a diferença na sociedade. A gente poder estar envolto num projeto de engenharia de verdade, que a gente tem uma equipe para comandar, tem ideias diferentes para chegar junto, é uma coisa assim, é um trabalho de engenharia de verdade. A gente consegue aplicar muito conhecimento que a gente tem na prática. E isso para o futuro, que a gente está fazendo milhares formando os engenheiros de amanhã.